estão vindo. Estão vindo! Eles vão... Eles não... Estão em cima de mim! Eles vão! O que está acontecendo? Como você entrou aqui? Fica parado aí! Sou eu! Fica aí! É o Dick, vamos ficar calmos. Não se aproxime! Vamos conversar. Eu vou te matar! Tá, tudo bem. Não, me dá arma! Não. Me dá arma, cara! Não, eu vou! Merda! Jesus Cristo! Boozer! Mas que merda! Eu ouvi vozes. Dick, você também ouviu? Não ouvi merda nenhuma. Boozer, seu braço está infeccionado. Não está. Tá sim, Boozer. Dá uma olhada. Eu não preciso olhar nada. Vamos, temos que arranjar ajuda. Olha, eu não preciso. Vamos. De... Merda, eu não preciso de ajuda. Foi mal por aquilo. Por tentar estourar a sua cabeça. Tipo, eu achei que vi alguma coisa, saca? Calma. Ei, cuidado com o degrau. Relaxa. Mas era... Era coisa da minha cabeça. Sim, sim. Eu sei, eu sei. Dava pra ouvir eles, Dick. Eu ouvi, Dick. Passos martelando na minha cabeça. Botas. Só mais uns passos. Eu não preciso de ajuda. Eu consigo andar, caralho. Eu consigo andar. Ok. Ok. Eu só... Não... Sim. Agora anda, vamos. Sobe, temos que ir. Peraí. Peraí. Como? Aonde a gente vai? Eu... É só uma voltinha, Boozer. Vai te ajudar a botar a cabeça no lugar. Rodar? Ah. Tá, tá bom, ok. Isso vai ser bom. Um ar. Ok. Aonde a gente vai? Dick? Você lembra quando a gente saiu de Faruel? Como foi aquilo? É. Eu lembro. As rodovias estavam atoladas de carros. Tinha tanta gente. Todo mundo fugindo. Pensando que... Se desse pra correr o suficiente, daria pra escapar do que tava a caminho. Pois é. Ninguém podia correr rápido o suficiente, Boozer. Ninguém viu que tava a caminho do jeito que eu vi. Então a hora que o povo disse que se foda, sabe? E começaram a andar, depois a correr, era tarde demais. Isso, tarde demais. E eu me lembro de ver os frenéticos. Deles vindo, milhares deles. Todos aqueles imbecis idiotas foram engolidos. É, eu lembro. Quando você vê uma coisa dessas, você sabe que é só uma questão de tempo até chegar a tua vez. Nada vai impedir isso, Bruce. Porra nenhuma, mas... Mas você sabe por que a gente continua andando? Não. Porque o que mais dá pra gente fazer? Pois é. Lately I've been wondering what's been going on. I've been here before, but I don't remember when. And every time we get to where we're entering, I feel my beliefs and hope surrendering. But I know I'll be coming home soon. Yes, I know I'll be coming home soon. It's like the enemies that we are battling. I am nothing but a human alien. Left with nothing else but to keep wandering down this path while stopping my hands trembling. Because I know that I'll be coming home soon. And yes, I know that I'll be coming home soon. With a soldier's eyes,
with a soldier's eye, with a soldier's eye, with a soldier's eyes. I've seen inside the devil's dreams where young men die, and graveyards open up their arms for mothers left to cry. I have seen the bleeding, and I hear what we've done. But just like every other fool here, I'll keep marching on with a soldier's eyes, with a soldier's eyes. O que você está fazendo? Nada. Uhum. Pensei que fosse se enfeitar antes de entrar. Não, você que sabe. É, eu pensei em passar no salão, tomar umas cervejas e depois chegar numa boa na enfermaria. Não, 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 cara, já tô de saco cheio. É. Eu tô só te zoando. Ei, Dick. O Iron Mike disse que ia te matar se te visse de novo. Ah. E se ele disse... Aquele velho vive esquecendo até o próprio nome. Não, não. Ei, ele vai lembrar. Você tem que ficar acordado. Não estamos no meio da estrada, mas se tá o frenético bom, tá passa bom, por aqui... Eu sei. Beleza. Ei, Dick. Ah, é? Não mate ninguém no acampamento, ok? Eu não vou matar ninguém. Você tá bem? Eu tô melhor. Ouviu uma moto, eu também. O que tá fazendo aí? Deve ter sido um vagabundo. Não precisava me arrastar tá aí? Aqui. Caralho. A gente deve aparece ter ficado onde guardando eu posso o acampamento. Não andar ver por aí de bobeira. Eram os Reapers? Ah, contra nós dois. Mesmo. Vamos pegá-los antes que... Não, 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 não. Foi isso mesmo que a gente pensou. Eu e um cara, irmão da Ed. A gente saiu em patrulha, saca? Não era longe daqui. A gente ficou na sombra. Era noite, mas tinha lua. E você sabe como os Reapers adoram a noite. Primeiro a gente ouviu eles vindo, gritando igual aos frenéticos, como se tivessem saído do inferno. Meu Deus, aquele barulho. Acho que tinha uns quatro que deu pra ver. A gente começou a atirar neles. Eles nem tentavam fugir dos tiros. E o problema é que eles não caíam. Eles só continuaram correndo pra cima da gente. O cara derrubou um deles, puxou a faca pra terminar o serviço. Merda, eu devia ter dito pra ele deixar quieto. Mas dois subiram em cima dele e eu atirei. Você atirou? É, eu matei ele. Eles estavam rasgando ele no meio igual frenéticos. Eu atirei e corri de lá. Então, se você for atrás dos Reapers, é melhor levar reforços. Aquele tédio de fazer a guarda do jeito que é pra ser. Vai fazer o que mais tarde? Tenta dormir um pouco, ué. Aquela menina Lisa, acho que é, a novata, ela chora o tempo todo.
Nos primeiros dias, eu não conseguia nem dormir. Qual é a dela? Ela acabou de chegar da merda. O que você queria? Kurt, quer apostar que a gente expulsa essa garota em menos de um mês? O Iron Mike não vai fazer isso. Ele não presta muita atenção nisso. Será que ele sabe que ela tá aqui? Seria difícil ele não perceber. Ela chora o tempo todo. Mas ela anda mais quieta ultimamente. Acho que ela sacou que isso não serve pra nada. Na real, faz um tempo que eu não vejo ela. Aí, era uma pedra. Tem alguém tacando pedra? Hã? Tem alguém aqui. Viu alguma coisa? Hã? Isso foi uma pedra? Uma pedra? Tem alguma coisa aqui. Achou alguma coisa? Isso foi uma pedra. Como é que é? Uma pedra? Eu vi alguma coisa. O que você viu? Tem alguma coisa aqui. Viu alguma coisa? Alguma coisa? Como a gente vai manter a paz com um bando de lunáticos pirados que se cortam? Como dá pra confiar em uma coisa dessas? Uma coisa? Eles são pessoas, não frenéticos. Se você diz, o Esquizo tem razão. A única coisa que aqueles putos entendem é a força. Se a gente assinar um tratado de paz com a ONU, vamos demonstrar pra quê? Alguma coisa. Quem tá aí? O que era? Os caras eram bonitos, foram só atacados, foram torturados. O Joe tá com cicatrizes na cabeça, como se quisesse... Ah, merda! Iron Mike, Esquizo. E os homens que enterraram foram retalhados, Mark, retalhados. Cristo, levamos 3 horas para recolher todos os pedaços dos corpos. Não queria deixar nada para os frenéticos. Bem, é o Carlos e você sabe. Precisamos ir. Que merda foi essa? Os Reapers vão... Do que você tá falando? Raymond, esquece isso. Só esquece isso. Tem alguém por aqui. Viu alguma coisa? E o próximo grupo? E depois? Porra, o Carlos já tá invadindo o acampamento Rogue, o acampamento Pioneer. Não tem prova disso. Eles estão vindo pro norte.
Eu ouvi uma daquelas transmissões da Rádio Oregon Livre. Quem tá aí? O que você viu? Agora você tá ouvindo aquele pirata. Ele pode ser pirata, mas acho que ele tem um vídeo. E aí, qual é? Quê? Antes tem alguém tacando pedra? Eu vi alguma coisa. Tem alguém aqui. Como é que tá? Tá ali. Só precisa arranjar um jeito de entrar. Por quê? Você tá querendo entrar na jogada ou é só pra ficar fantasiando? Não, cara. Só uma curiosidade. Eu tava trabalhando na cozinha e vi a Rick com uma cara boa. Nem foi difícil. Oi, Ricky. Oi, Ed. Eu não quero confusão, então se as moças me derem licença, eu vou... Não, não, não. O que tá fazendo na minha enfermaria? Ah, agora vai atirar em mim. Espera, espera aí. Tem uma regra, né? Você não pode atirar em uma mulher se você não precisar. Bom, agora você precisa. Ah, merda. Ok, olha só. Por que não deixam eu explicar? Veja na bolsa térmica. Agora você tá vendendo drogas pra Tucker? Quando trouxe aquela menina, achei que tivesse mudado. Mas obviamente não. Não, não, não são drogas. O quê? São antibióticos. O Boozer tá doente. É uma infecção. Eu não tinha outra opção. Infecção? O que aconteceu? Isso importa? Eu fiz merda. Tragam ele. Vão buscá-lo, tragam não ele. Não podemos fazer Sim, isso. Sim, podemos. Não importa quem ele é e não importa o que o Iron Mike pensa. Se tem alguém doente, tem alguém doente. Temos que cuidar uns dos outros. Amor é tudo que temos. Vamos, eu te dou uma carona. Pra onde a gente vai? Lembra que tinha um acampamento pequeno quando a gente chegou no vale? Sim, eu lembro. Você chama isso de moto? Pode não ser uma moto de vagabundo, mas até que serve. Vamos nessa. Às vezes eu fico pensando nos frenéticos, sabe? Tipo, será que... Então, como ela tá? A menina que eu trouxe, a Lisa? Você vai me levar pra ver ela? Não. Caralho, Ricky, mas que saco, por que não? Não dá, ela não tá aqui. Calma, espera aí, espera um pouco. Como assim? Onde ela tá? Uns dias atrás, o Esquizo colocou ela numa missão de coleta. Ela e mais três foram até o acampamento Rogue para procurar suprimentos. Eles voltaram sem ela. Tá me dizendo que largaram ela? Largaram ela lá na merda?
Eles não largaram ninguém. Disseram que ela saiu correndo. Jesus! Pode ter sido qualquer coisa. Lobos, frenéticos, Reapers. Pode escolher. E o que o esquizo estava pensando? Botar ela numa missão de suprimentos? Todo mundo tem que trabalhar, Dick. É o acordo e você sabe. Não acredito nessa merda. Olha, ela estava sobrevivendo em Marion Forks há anos quando eu achei ela. Ah, é? Então você devia ter deixado ela lá. Quem tá aí? Pra trás, não me faça estourar sua cabeça. Sou eu. Não, pra trás! Opa! Ei. Ei, é a Rick. Lembra de mim? Eu andava com vocês há um ano. Rick, o quê? Túmalo? Sim. Era túmalo do Lago Lost? Isso. Espera aí. Tudo bem. Como você tá indo aí, Boozer? Tudo bem? Numa boa. Mesmo assim, não devia ter tentado roubar nossas coisas. Isso é piada. Olha o braço dele. O que eu devia fazer, hã? Eu não sei. Talvez pedir? Jesus. Olha pra vocês, os motoqueiros. Os vagabundos mais fodásticos, né? E agora voltam até o Iron Mike. Quer dizer, se ele aceitar. Vamos, me ajuda a levar esse até a Ed. Vamos lá. Vamos lá, parceiro, vamos. Não quero sua ajuda. Rick. É, Boozer, Rick.